Facebook que eu amo. Bom, estou aqui com a Lu Cremonês. Ela vai me ajudar a apresentar essa live para vocês. Espero que todos vocês gostem, participem, deixem amei, porque senão eu não vou cantar. Mentira, eu vou cantar porque eu faço isso. Mas enfim, quer se apresentar aí, Lu? Lógico. Bom, como ele disse, eu sou a Lu Cremonês. Estarei aqui ajudando ele com Pocket Live. Vamos saber um pouquinho mais sobre ele, curiosidades, os projetos. E vamos ter um ping-pong com ele aqui, super interessante. Espero que vocês gostem. E vamos interagir com a gente também, pedir música. Se tiver alguma pergunta pra ele, pode mandar. É isso daí, galera. Tem uma tela ali, então provavelmente eu vou ficar olhando porque eu quero me ver. Mas enfim, é isso, galera. Vão comentando, vão curtindo. Isso aí. Olha, já tem 9 pessoas. Tem gente aqui, pessoal. Caraca, falando, gente, tá? Eu estou muito famosa. Vamos lá, que vai ter agora a música boa. Vamos aqui. Ai, apresenta agora aí seu amigo. Meu amigão Nick Breno. Falei que ele estaria aqui, a estrela que vai dar visualizações pra gente. Olha. Você tá aí, galera? Boa noite. Eu sou o Nick Breno, também sou cantor e sou muito amigo do Rodrigo. E hoje estou aqui acompanhando ele pra gente fazer um som, mano. Olha, isso aí. Ele vai cantar uma música comigo, hein? Coloquei a melhor roupa pra esconder os meus defeitos. Exagerei no perfume pra te impressionar. Cheguei mais cedo pra te ver chegar. Você também mandou pra gente umas fotos de trabalho seus aí também. Sim. O Milton vai colocar aí pra gente. E eu vi também que você chegou, ó, que chique. Então, eu ia até comentar dessa foto mesmo. Você tava fazendo, teve uma época que você fazia dia de princesa, uma coisa assim? Olha, eu achava que eu tinha parado, mas sábado passado eu fiz isso de novo. Você fez? Ah, que legal. Ele também fez. Ó, já fala pro pessoal aí, ó, já. Quem quiser, o príncipe aí, ó. Tem que cantar. O que você tá dizendo? Ó, vamos ver aqui. Eu tinha uma amiga, ela ainda é minha amiga, só que ela tá morando lá na Inglaterra, certo? E ela se chama Sabrina Vela, enfim, a mãe dela é a Renata Vela, que tá, enfim, uhum, mandando mensagem aí pra gente. Uhum. Tá rindo, a Renata Vela. Todo final de semana a gente ia lá pro condomínio dela, né? Enfim, ficava lá zoando lá com a galera, sabe? E aí um dia a gente resolveu madrugar numa pracinha que tinha lá no condomínio, jogamos uns edredom no chão, deitamos. E aí, na verdade, todo mundo dormiu, né? Que? Mas enfim, eu quero cantar uma composição minha, que ela se chama Vem Cá. Já está disponível no meu YouTube. É Rodrigo Júnior Vevo. Coloca tudo junto, coloca só Rodrigo Júnior, que já aparece. Tá bom? Chique demais. Bora? Bora cantar. Bora, Link, cantar. Meu amor, o mundo é assim. Às vezes brigamos, às vezes nos amamos, mas não é ruim. Eu sei que te amo e meu amor não tem fim. Então vem logo, se entrega pra mim. Pra gente namorar, pra gente se beijar, que... pra mim tanto faz, eu não vou deixar o nosso amor se acabar. Por palavras e coisas normais, lembranças que se foram com o vento. Algumas aí o do vento não levou, mas te peço, me dê só mais uma chance. Te mostrarei todo o meu amor. Então vem me abraçar. Então vem me beijar, essa ajuda. Preciso do seu amor. Então vem cá me amar. Galera de casa, pode fazer. Então vem me abraçar. Tá falando pra você ir gravar um clipe lá. Mentira, não perdi não. A Renata Vela. Eu vou sim. Pra você, ela falou que bijuteria adoro. Também Boate Azul, Evidências. Tô mandando tudo aqui. Aí você escolhe. Beleza. Qual que você quer tocar, cantar pra gente? E galera, já vou falando aqui pra vocês. Eu invadi um pouquinho a página do O. Tô aqui, né? Tô invadindo, porque aqui é a página dele. Estamos falando da vida dele, da carreira. Galera, a gente mudou o nome da página. Lu Cremonês, por favor. Não, tô aqui interagindo com ele. Bora cantar, então? Vamos sim. Carta que eu desapareça, que eu nunca mais te procure
pra sempre te esqueça. Posso fazer sua vontade, atender seu pedido. Mas esquecer é bobagem, é tempo perdido. Eu quero viver. Ainda ontem o quê? Saudade. Relendo a carta, sentindo perfume. Galera, nós se despedimos por aqui. Muito obrigado a todos. Mandem a sua pergunta de relacionamento que eu irei responder no Instagram, tá bom? Meu Instagram vai estar aparecendo aí na tela pra vocês. Rodrigo, JR Cantor. Obrigado a todos vocês que chegaram até aqui o final. Obrigado a Lu Cremonese. Obrigada. Obrigado a todos vocês.